Ok, fala aí. Tofu. Tá fu, fofa. Tá fu, né? Olha lá. Fu, fu, fu. Fu, fu. Are you fu? I'm recording. Look. The YouTube-fun. Hello, YouTube-fun. Nice to meet you. The new guy is arriving. He's arriving today. Nice to meet you. Nice to meet you. Where are you from? Yes, where are you from? He's from Bangladesh. He is a good child. Oh, thank you. Steak sandwich, chili fries. It's grilled chicken sandwiches. And burger, chili fries, and sandwiches. Thank you. Can I pay now? Tufa, you arrived now. Olha isso. Bom, vamos embora. Eu comi a salada, eu comi o salmão, né? Todo mundo comeu cada coisa maravilhosa, olha só. Do you want? Do you want? Ó. Bagulhada. Bagulhada. If you want, meu bem, salmão. Lá atrás, na última porta, virou da Delas. Olha lá, ó. E aí, como é que você bonitinho, vai fazer xixi. Você é careca. Ah, tá filmando. Esse tema. Essa crítica. Vai todo mundo preso, entendeu? O negócio tá espetáculo. E o que vinha? Não sei, tem agosto. Você tá brincando? Juro por Deus, olha a cara dela. Agosto! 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 Isso não se faz. Foi só pra sacanear a gente, entendeu? A gente pode tentar convencer, porque antes ele vai dar passeio. A gente fala, vem antes, fofo, vem. Beijo, tchau. Mas fala pra ele.